Bom dia, crianças! Tudo bem com vocês? Eu sou a professora Joelma e essa é a professora Márcia. Nós estamos aqui mais uma vez trazendo atividade muito legal. Hoje nós vamos estudar sobre o Dia Nacional do Trânsito, que é comemorado no dia 25 de setembro. E o que é o trânsito, crianças? O trânsito são vias de ir e vir. E o que nós encontramos nesse trânsito? Nós encontramos carros, ônibus, bicicleta, calçadas, pedestre, onde eles vão passar. E nesse trânsito nós temos algumas regras. E nós vamos iniciar, né, tia Joelma, com as placas de sinalização. Exatamente. Para andar no trânsito com segurança, é preciso seguir algumas regras. Olha só. Essa plaquinha aqui, vermelha, com o nomezinho branco, quer dizer pare. Parada obrigatória. Essa daqui, vire à direita. E essa plaquinha cortada, ó, é proibido, não é? É de estacionar. Proibido estacionar. E nós temos aqui, ó, uma criança, um adulto e até indo para a escola, é uma via escolar. E quando a criança vai passar uma faixa de pedestre, tem que ter atenção e esperar o carro parar para poder passar. Nós temos uma outra plaquinha aqui, ó, uma setinha subindo e outra descendo, porque é uma mão dupla. Então vem carro de um lado e carro de outro. E nós temos outros cuidados que devemos ter. Temos que usar o cinto de segurança. Criança não pode ir no carro com o papai no banco da frente, só a partir de 10 anos. Então nós temos que ter todo o cuidado no trânsito. E vocês que estão pequenos têm que começar a aprendizado de agora. A tia Joelma agora vai falar sobre um outro sinal de trânsito. Olha só, crianças, eu vou apresentar para vocês o semáforo. Tem 3 cores: vermelho, amarelo e verde. Vamos ver o significado de cada cor? A cor vermelha significa que você tem que parar. É parada obrigatória. O amarelo significa que você tem que ter atenção e reduzir a velocidade. E o verde significa que você pode seguir adiante. Agora a tia Joelma vai apresentar uma brincadeira. Ela fez toda a explicação do semáforo, falou o que cada corzinha representa. E agora nós vamos fazer uma brincadeira para que vocês possam fixar melhor. Preste atenção. Exatamente. Nessa brincadeira, nós precisamos seguir algumas regras, certo? Observe aqui as cores do semáforo. A tia Joelma vai colocar uma música bem agitada. Quando a tia Márcia colocar, ó, apresentar o vermelho, eu vou ter que parar de dançar, ficar estátua, tá bom? Quando ela mostrar a corzinha verde, eu vou continuar dançando. E quando ela mostrar o amarelo, eu vou dançar lentamente, bem devagar, tá certo? Muito legal, agora vocês vão prestar atenção, certo?